Vitória na São Lusitana, portuguesa, goleia o Monte Azul aqui no Canindé de 4-0. E quinta-feira tem mais jogaço aqui contra o São Bento. E a gente, claro, espera vocês, viu? Agora querem ver como é que foi essa goleada? Dá uma olhada.
Força, Luan! Final é lá. Quem fez os gols hoje, parabéns, vai lá dar entrevista. Vamos voltar amanhã. Vamos fazer aquilo que a gente está fazendo, um pouco mais ainda. Porque o que a gente quer é levantar a taça lá em cima. Beleza? 1, 2, 3, 2, 3.